Fala pessoal, tudo bom? E aí, o seu pé de mamão, o seu mamoeiro não está produzindo? Então isso aqui demorou bastante para começar a produzir, porém agora tem esses frutos belos que eu já estou ansioso aqui para eles amadurecerem. Não sei se as pessoas acontece o que aconteceu comigo. Passou bastante tempo e o mamão não colocava frutos. Eu sempre fazendo adubo, colocando a água. Mas aí talvez algumas pessoas já conhecem, né? A técnica do prego ou até do arame. Então eu usei a técnica do arame. Vou mostrar aqui, gente, no caule. Foi o que eu fiz, ó. Eu peguei um arame e coloquei em volta aqui, ó. Pronto, a partir disso, esse mamoeiro aqui começou a produzir. Claro que não é uma coisa de imediata, né? Não é uma fórmula mágica. Mas assim, quando eu fiz isso, as florzinhas que começaram a colocar já foram segurando. E posteriormente não caiu mais nenhuma. E pode até se ver aqui em cima, ó, já está frutificando mais. Então, gente, nesse vídeo aqui eu mostrei para vocês como foi que eu fiz meu pé de mamão começar a frutificar.